Bom dia a todos, sejam bem-vindos à 23ª edição do Fórum CityVesp de Segurança e Regulação das Atividades de Transporte. Este evento, realizado em formato online, reforça nosso compromisso com a capacitação e a segurança, permitindo que mais pessoas tenham acesso a informações valiosas para o setor de tintas e vernizes. Para darmos início à nossa programação, convido o presidente do CityVesp, Douglas Gomes Martins, para fazer sua abertura oficial. Bom dia a todos. É uma grande satisfação dar início a essa 23ª edição do Fórum CityVesp, Segurança e Regulação das Atividades de Transportes. Esse evento, realizado ao longo de tantos anos com sucesso, reafirma o compromisso do CityVesp com dois pilares fundamentais das nossas atividades: capacitação e segurança. Esse fórum é mais uma contribuição do CityVesp para garantir que o setor continue atualizado e preparado para atuar em um mundo em constante transformação. Ao promovê-lo, nossos objetivos são disseminar conhecimento e facilitar o acesso a informações relevantes para os profissionais das indústrias de tintas e vernizes, bem como todos os públicos com quais interagimos. A qualidade e relevância da programação continua sendo prioridade para nós, como foram ao longo das 22 edições já realizadas. Mais uma vez, contamos com a valiosa e indispensável colaboração do nosso Departamento de Segurança e Regulação das Atividades de Transportes, coordenado pelo Valdemar Conte, que nos ajudou a selecionar temas essenciais e trazer palestrantes de alto nível. Tenho certeza de que vocês notarão o cuidado que tivemos ao escolher especialistas que dominam os assuntos que irão apresentar. Agora, vamos dar início à nossa programação, ouvindo os profissionais que abordarem temas que preparamos especialmente para vocês. Desejo a todos um excelente evento e que tenhamos uma manhã muito produtiva. Muito obrigado. Muito obrigado, Dover. Dando sequência à nossa programação, é com prazer que apresento Guilherme de Paula, especialista em segurança de produtos e assuntos regulatórios da Intertox. Guilherme é membro da Comissão de Estudos de Segurança, Saúde e Meio Ambiente da ABNT, mestre em Ciência e Engenharia de Materiais pela EESC USP e bacharel em Química pelo IQSC USP. Ele trará uma apresentação sobre incompatibilidade de produtos químicos, abordando normativas, manuseio seguro e descarte de produtos químicos. Guilherme, a palavra é sua. O Ayrton acabou de dar o meu mini currículo aí. Meu nome é Guilherme de Paula, né? Trabalho para a Intertox como químico responsável. Tô na área de regulatórios há aproximadamente 11 anos, né? Para segurança de produtos químicos. E sou membro ativo participante da comissão de estudos de informação sobre segurança, saúde e meio ambiente para produtos químicos, que é uma comissão multidisciplinar e em que participam membros da sociedade na discussão de atualizações e de criação de novas normas envolvendo a segurança de produtos químicos no mercado brasileiro, certo? Eu vou iniciar trazendo alguns conceitos que eles servem para a construção do porquê a gente tem a incompatibilidade de produtos químicos como uma preocupação em respeito a transporte, armazenamento e utilização em outros setores e outros momentos no ciclo de vida do produto químico dentro da área de produção em uma indústria, tá?
Do que a gente trata a segurança química? A segurança química, ela é uma espécie de prevenção e gerenciamento de efeitos adversos, tanto à saúde, para curto ou longo prazo, e ao meio ambiente, que eles são decorrentes da produção, armazenamento, transporte, utilização e até descarte de produtos químicos. Porque a gente tem essa preocupação, né, como sociedade, como indústria em si, porque ao praticar a prevenção e gerenciamento da segurança de produtos químicos, a gente está pensando em reduzir poluição, seja no ar, água, resíduos, domésticos, industriais, para que se tenha uma qualidade de vida maior. A gente pensa nos impactos na saúde dos trabalhadores e na comunidade que é afetada por todo o processo industrial que é envolvido e desenvolvido numa região. A gente pensa no caso de prevenções e no gerenciamento de efeitos adversos também, sobre o aspecto de possíveis desastres, não só ambientais, mas desastres que possam vir a acontecer, alguns acidentes, algum desastre a longo prazo, que seja uma seca, algum desbarrancamento, algum rompimento de barragem, como a gente viu nos últimos tempos aqui no Entrou, Brasil, tá? né? Então, nesse sentido, o conceito da segurança química, ele é construído pensando em prevenção e um gerenciamento dos riscos e dos efeitos que decorrem dos perigos que são previstos para alguns produtos, tá? Um conceito que é interessante a gente tratar também é a diferenciação entre perigo e risco, porque a gente vai precisar desse conceito para discutir alguns detalhes mais à frente, tá? O perigo, por definição, ele é uma capacidade intrínseca de um agente, seja físico, químico, biológico, de ele causar algum tipo de efeito à saúde humana ou ao meio ambiente. Isso quer dizer que este perigo ele existe independente das condições daquele agente, tá? E o risco, ele é a probabilidade da ocorrência de danos à saúde ou ao meio ambiente decorrente da exposição a esses agentes em alguma condição específica. A gente até traz aqui uma exemplificação rápida que leva a essa diferenciação, que seria essa equação envolvendo perigo e risco, em que o perigo, ele pode ser multiplicado pela exposição a que a gente é exposto para que a gente chegue ao risco do produto. Um exemplo que eu coloquei aqui, que a gente viveu razoavelmente recente, né? Era que um perigo seria, por exemplo, um vírus, né? A COVID-19, que a gente acabou de passar alguns anos atrás aí por uma pandemia, em que a gente tinha um risco de exposição a este vírus, justamente por mucosas, vias aéreas, e nesse sentido, o risco de exposição a esse produto, o risco que a gente tinha a esse vírus era o de andar em lugares públicos sem máscara, por exemplo, porque a gente estaria com as mucosas e vias aéreas mais expostas. São formas de reduzir o risco, por exemplo, a gente utilizar máscaras, a gente utilizar álcool e gel para desinfecção das mãos, que normalmente a gente tem muito contato próximo das mucosas nesse sentido. Então, nesse ponto, a construção deste conceito de diferenciação de perigo e risco está justamente no seguinte: o vírus ele já existe. O perigo dele, que pode ser uma fatalidade ou uma doença muito intensa, ela já existe. E
O risco é determinado pela exposição que a gente tem, e a gente consegue controlar a exposição utilizando alguns artefatos para reduzir esse tipo de exposição e então gerenciar melhor esse ponto, né? A partir disso, eu vou para um conceito aqui, que é o conceito principal, que é o de incompatibilidade, em que a incompatibilidade de produtos químicos, ela pode ser regrada e definida pelo conceito de reação química, em que a reação química, ela é uma transformação em que ocorrem mudanças de composição química de uma ou mais substâncias quando em contato entre si. E normalmente as reações químicas elas são dadas em ambientes controlados. Aí o que a gente tem é que quando ocorre uma reação em alguma situação indesejada, em um ambiente que não é controlado, por definição a gente tem que esses compostos que reagiram entre si de forma indesejada, eles são incompatíveis, certo? E a gente pensa nessa incompatibilidade como sendo um risco existente entre esses dois produtos de eles reagirem, gerando algum efeito que é indesejado justamente nessas situações que também são indesejadas. Por exemplo, o contato entre dois produtos que gere algum gás que é potencialmente inflamável, ou que gere algum gás que é potencialmente tóxico. O contato entre dois produtos que iniciam algum incêndio ou intensificam algum incêndio que já está acontecendo. A reação entre dois ou mais produtos em que a gente tenha uma explosão, que não é uma situação que é desejável em praticamente nenhum contexto. O contato entre esses dois produtos que pode gerar um calor intenso, que pode levar algum outro composto a alguma outra reação. Então, nesse sentido, o conceito de incompatibilidade, ele é justamente pensando nesse cenário em que a gente tem o contato em um local indesejado entre dois produtos que podem gerar algum tipo de acidente ou efeito, seja a saúde, ao meio ambiente ou algum efeito físico mesmo, né? Onde a gente consegue encontrar as informações quanto à incompatibilidade dos produtos? Os produtos químicos, eles têm como um documento que a gente chama como um DNA do produto, que enfim, é onde estão expostas todas as informações daquele produto, a ficha de dados de segurança, que ela é aqui no Brasil regrada pela NBR 14725. Anteriormente, ela era conhecida pelo nome de FISPIC, né? Desde lá de 2005, que foi a primeira publicação dessa norma aqui no Brasil. Agora, no ano passado, em 2023, houve uma atualização de acordo com as informações de normativas da ONU internacionais, né? E foi entendido que esse documento ele deveria passar a se chamar ficha de dados de segurança, justamente para que se entrasse em consonância com outras legislações e outras normativas brasileiras, certo? Neste docu no, todos esse, todo produto químico ele tem que ter uma ficha com dados de segurança que seja atualizada, né, de acordo com a normativa vigente. E esse documento, que ele é composto por 16 seções, ele é um documento que para que a gente obtenha informações específicas das incompatibilidades químicas dos produtos, né? A gente consulta a seção 10 de estabilidade e reatividade, em que a gente tem informações de possibilidade de reações perigosas, em que são descritas algumas reações perigosas, e os materiais que são incompatíveis com o produto em questão, que está sendo descrito naquele documento. Aqui a gente tem informações que já são conhecidas para o produto, tá? Nesse sentido, são incompatibilidades que são específicas para cada produto.
pode ocorrer de algum produto que seja uma mistura, um produto novo, ele não tenha informações apresentadas nessa seção. E quando isso acontece, a gente consegue utilizar as normativas para prever alguns perigos, algumas incompatibilidades entre grupos de produtos, conforme a gente vai descrever mais à frente. Uma forma complementar de achar essas informações também fica na seção 7 de manuseio e armazenamento, em que também podem ser descritos os materiais incompatíveis. Por que a gente coloca de forma complementar? Porque, às vezes, em documentos, não os nacionais, mas internacionais, a gente encontra as incompatibilidades descritas aqui na seção 7 e não na seção 10. Então, nesse sentido, o ideal seria, se o documento for brasileiro, a gente vai lá na seção 10, dá uma olhadinha na seção 7 para ver como é que está a informação. Caso a gente não encontre essas informações, a gente consegue partir para o que vem a seguir, que são as avaliações das incompatibilidades através das normativas que estão vigentes no Brasil hoje, tá? Pensando em grupamentos de produtos, tá? Hoje, a regulamentação, ela tem como normas vigentes nas normas brasileiras a NBR 14619, que é a norma que prevê incompatibilidades de produtos químicos durante o transporte terrestre. Então, ela é especificamente aplicável para transporte terrestre. Ela é complementada pela resolução de transporte da ANTT. Hoje no Brasil, a gente está com uma resolução que é a vigente, a 5998 de 2022, em que tem critérios de classificação, orientações para rotulagem, orientações para transporte, além da utilização das informações de incompatibilidade que são aqui descritas na 14619. Para armazenamento de produtos químicos, acabou de ser publicada esse ano a 17160. Aqui está errado o número, tá? Desculpa, gente. É a 160, que é a de armazenamento seguro de produtos químicos, em que são regulamentadas algumas regras para segregação de produtos químicos, pensando no armazenamento, além de critérios para classificação desses produtos. Existem diferenças entre os critérios de classificação da NBR 14619 e da 17160? Existem, e a gente vai abordar o porquê da existência dessa diferenciação aqui nos slides posteriores, tá? Existem algumas normas internacionais que são referência também para incompatibilidades. A gente tem essa norma alemã, a TRGS 510, que ela é pensada para armazenamento de produtos químicos, e ela é justamente de onde surgiu uma base para tradução e adequação para a existência da norma 17160 aqui no Brasil. E o IMDG Code, que é o manual que regra o transporte para transporte hidroviário. Né, para o modal hidroviário. Ele tem algumas regras de segregação, as regras de segregação dele se aproximam muito das de armazenamento, devido às características do transporte desses tipos de produto pela via hidroviária, né, tipo pensando em oceanos, mares e o tempo que se leva para fazer esse transporte. Então, aqui a gente vai fazer uma comparação pensando nas normas brasileiras, e que são as duas mencionadas ali, a 14619 e a 17160. A regulação de transporte, ela é, como eu mencionei, para transporte terrestre, a 14619, em que ela foi atualizada no ano de 2023, a última atualização dela. E a premissa para a regulação por essa norma é a de que o risco de contato entre os produtos químicos ele é reduzido, dado o curto período de tempo em que os produtos eles estarão em um mesmo ambiente. Então, a gente pensa que no seguinte cenário: o produto transportado por via terrestre, ele vai para. É um chute de estimativa meu esse, tá?
para atravessar o país inteiro, saindo do Rio Grande do Sul até a ponta mais extrema lá do norte do Brasil. A gente pode chutar que vai demorar aproximadamente 15 dias. 15 dias num contexto de possível contato entre os produtos, ele é um período de tempo que ele é considerado curto, pensando nos cenários de possível risco em que o produto químico vai passar durante toda o ciclo de vida dele na indústria, né? Então, o que acontece é que os critérios para identificação dos produtos e a segregação que são dados nessa norma, eles advêm lá das classes de risco de produtos perigosos que são determinados na Resolução 5998 da ANTT, e eles não são tão restritivos, pensando no contato entre os produtos, justamente por conta desse cenário de curto período de tempo em que a exposição pode se dar entre os produtos, né? Então, essa norma, ela coloca como regras principais que devem ser obedecidas, né? Tipo ali a 14.619, e ela deixa em aberto para que novos critérios possam ser estabelecidos, além dos apresentados na normativa, pelas empresas que fabricam o produto, que transportam ou que são expedidoras desses produtos, tá? A gente traz aqui o ponto de que uma simplificação na determinação das incompatibilidades para transporte, ela é pensada nas nove classes e subclasses de risco para o transporte. Sendo assim, o que acontece é que a incompatibilidade aqui, por essa norma, ela deixa de ser pensada pelas incompatibilidades específicas do produto que estão lá mencionadas no documento do produto, né, na FDS. E a gente começa a pensar em agrupamentos de produtos para que se tenha uma logística e um pouco melhor e um pouco mais manejável, né, digamos assim. As nove classes de produtos de risco para transporte, aqui eu trouxe as nove, né, principais: a classe 1 explosivos, a 2 para gases, 3 para líquidos inflamáveis, a 4 ela se subdivide em mais classes que são sólidos inflamáveis, sujeitos à combustão, sujeitos a com, é, é, que emitem, emitem gases inflamáveis quando em contato com água. Na classe 5, a gente tem os oxidantes e os peróxidos orgânicos. Na 6, as substâncias tóxicas ou as infectantes. Na 7, os materiais radioativos. Na 8, as substâncias que são corrosivas. E na 9, substâncias e artigos diversos incluindo substâncias que apresentem risco para o meio ambiente, mas que não foram classificados ainda nas outras, classes anteriores, tá? Aqui a gente menciona que existem subclasses porque justamente na 4, a classe 4, por exemplo, ela é dividida em 4.1, 4.2 e 4.3, para que melhor se descreva as características de perigo dos sólidos inflamáveis na 4.1, das substâncias sujeitas à combustão espontânea na 4.2 e as que emitem gases inflamáveis quando em contato com a água na 4.3. Por exemplo, na classe 2, a gente também tem a subdivisão entre 2.1, 2.2 e 2.3. O que isso traz de diferença para a gente? Aqui na 2.1, a gente pensa nos gases que são inflamáveis. Na 2.2, os gases que eles não são inflamáveis e não são tóxicos. E já na 2.3, os gases que são tóxicos. Toda a classificação dessas classes de perigo, ela é dada na Resolução 5998 de transporte, e os critérios e a classificação deles para essas classes, elas são razoavelmente tranquilas, desde que a gente tenha informações específicas dos perigos que o produto ele apresenta, que ele é classificado. Então a gente recorre à classificação de perigos lá exposta na FDS para poder fazer essa classificação aqui e pensar na incompatibilidade de produtos químicos que vai ser aplicada para o transporte. Aqui eu trouxe como regras as regras que são as padronizadas lá na 14.619 para as classes de produtos. Então a gente tem uma separação já de cara de que
Os produtos de classe ponto 1, que são os explosivos, eles são produtos que eles não podem ser transportados com outros produtos de outras classes de risco em conjunto. Então, os produtos de classe 1 não pode, tem que ter um caminhão específico para o transporte deles. Tem todo um regramento para transporte estabelecido na 5998, né? E aqui a gente tem essa tabela B.1, que ela vem lá da 14.169, em que são determinados 13 grupos de compatibilidades de produtos da classe de risco 1. E essas 13 classes, esses 13 grupos de compatibilidades aqui representados pelas letras, né? A, B, C, D, até chegar na S. Cada uma dessas letras significa alguma diferenciação para o tipo de produto nas classes de transporte, né? Por exemplo, o grupo A é um grupo de substância explosiva primária, é o grupo mais perigoso nesse sentido, né? Porque o composto ele é realmente direcionado para a explosão específica. Aí, por exemplo, o grupo C são substâncias explosivas propelentes ou substâncias explosivas deflagradoras ou artigos que contenham a substância explosiva. Então já a gente já vai para um caminho que não é o explosivo primário, é um explosivo que ele está contido de alguma forma em algum tipo de artigo. Enfim, todas essas letrinhas elas vão tendo essa diferenciação entre si. Além da diferenciação pelos grupos de compatibilidade, o grupo a classe de risco de explosivos, ela é subdividida em seis subgrupos, né, em subclasses, que é de 1.1 até 1.6, em que também a gente tem ali que 1.1 são substâncias ou artigos que têm o risco de explosão em massa. 1.2, substâncias que têm risco de projeção, mas sem risco de explosão em massa. Então, a gente vai tendo essa diferenciação entre esses produtos, tá? Nesse sentido. Aqui nessa tabela, onde a gente tem marcado o X, significa que os produtos eles são compatíveis entre si. Quando a gente tem que eles são compatíveis entre si, é que a gente pode transportar eles em uma mesma unidade de carga. Então, por exemplo, aqui a gente tem o grupo de compatibilidade C com o grupo de compatibilidade D, a gente pode transportar eles em conjunto. O C com E, o D com E podem ser transportados em conjunto. Ainda nessa tabela, a gente tem aqui algumas regras específicas entre alguns grupos de compatibilidade, focando no aumento de segurança entre si. O que acontece aqui é que a gente tem essas outras letrinhas aqui, A, B, C e D, em que são determinadas regras específicas para que se possa transportar esses produtos em uma mesma unidade de carga. Então, por exemplo, o B com o D aqui, ele tem essa regra que é a regra A de diferenciação aqui, né, para que eles sejam transportados em conjunto. E essa regra A, ela é bem determinada nas normativas para que se faça esse transporte em conjunto. Pensando em alguns números zonas específicos, né? Eu não trouxe todas aqui porque são regras muito extensas e a gente tem um tempo reduzido aqui, porém a gente pode ter alguma discussão a mais nesse sentido, caso necessário, através das dúvidas posteriormente, tá? Ainda aqui a gente tem a regulamentação de transporte. Pensando nas outras classes de risco, aqui ocorreu um erro aqui, que essa classe de risco 1 deveria ter sido retirada daqui, mas a gente consegue destacar aqui, mesmo nessa regra geral, a gente tem aqui a menção da tabela B.1, em que a gente pensa já nesse sentido de não pode ter o transporte dos produtos explosivos entre si, né, com os outros produtos, né? E a gente pensa nas outras classes de risco aqui, de 2.1, 2.2, até chegar na classe 9 aqui, em que a gente tem a mesmo regramento que acontece ali na tabela B.1, em que a gente tem 22 subclasses de risco para transporte aqui, considerando todas,
Onde a gente tem marcado o X, os produtos eles são compatíveis entre si, então eles podem ser transportados em uma mesma unidade de carga. E tem algumas regras específicas para alguns tipos de produtos a serem atendidas para que se possa transportar eles em conjunto. Vale o destaque aqui nessa, né, nessa tabela que a gente tem esse grupo 4.1 mais 1 e o 5.2 mais 1, que são alguns produtos que eles especificamente são classificados nessas classes de risco, mas que eles exigem ainda uma rotulagem específica para explosivo, dado a periculosidade deles, em que eles não são compatíveis com praticamente nenhum grupo de nenhuma classe de risco aqui para transporte. Então, o que acontece nesse sentido é que, como ponto de destaque que eu estava colocando mesmo, esses dois grupos, que são as substâncias autorreagentes, em que se demanda a aplicação do rótulo de risco 1, e os peróxidos orgânicos, que também demandam o rótulo de risco 1, eles são incompatíveis com todas as outras classes, enquanto que as demais classes elas não são incompatíveis entre si. E justamente esse ponto é de que as outras classes elas não apresentam essas incompatibilidades entre si por conta de contato reduzido entre os produtos, né? O período de tempo em que eles vão estar com risco aplicado a eles, né? Outras proibições que são destacáveis aqui são as proibições de transporte de alimentos, medicamentos e produtos destinados ao uso ou consumo humano de uso direto também não podem ser transportados junto com os produtos perigosos classificados nessas classes de risco. Existe uma flexibilização para a utilização de cofre de carga, né, para nesse sentido, né, para esse tipo de produto. Mas, enfim, aí a gente parte para particularidades específicas na normativa de transporte, né? E a gente sai um pouco do campo de incompatibilidade. Aqui eu trago um exemplo de critérios que não são tão restritivos nesse sentido, que é, por exemplo, a permissão do transporte em conjunto de produtos da classe 3, que são líquidos inflamáveis, com produtos da classe 5.1, que são os oxidantes. Por que eu estou destacando esses dois? Porque os produtos inflamáveis, eles têm um risco de se incendiar em algum acidente, né? Digamos, um caminhão tombou numa estrada, espalhou bastante líquido inflamável na estrada, né? Ou tipo, nas cercanias ali, e alguma faísca inflamou esses produtos. O produto oxidante, ele tem o potencial de intensificar o incêndio que esteja acontecendo nesse acidente. Então, o que acontece é que essa permissão no transporte, ela está dada aqui justamente por conta do curto período de tempo e por não ser muito esperado um acidente assim muito absurdo, né, nesse sentido. Durante o transporte, e justamente a norma ela deixa essa abertura para que sejam aplicadas maiores restrições, tanto pelo fabricante ou pelo transportador, nesse sentido, apesar de a norma ela não solicitar isso, né, especificamente. Aqui eu começo agora também uma explicação a respeito da regulamentação de armazenamento, mas pensando nesse sentido de fazer essa comparação entre as duas e essa diferenciação. A 17.160, que ela foi publicada agora em 2024. O que acontece? Para a norma de armazenamento, então, ela tem essa premissa de que o contato entre os produtos químicos, ele tem um risco aumentado justamente por conta de um longo período de tempo em que os produtos eles ficam numa mesma localidade, no mesmo ambiente, né? Pensando em Guilherme, estoque. Oi? desculpa interromper, você pode colocar no modo apresentação? Ah, é Porque verdade, verdade, aí o desculpa. pessoal vê melhor. Imagina, imagina. Tranquilo. Obrigada, Guilherme. Nada.
que eu colocar aqui. Isso. Então, e pensando nesse contexto de longo período de tempo no mesmo ambiente, né? Então, pensando que estoques para utilização em indústria podem ser feitos estoques, às vezes, para utilização de produto para 1 ano, 2 anos até de produto químico, né? Isso é um período de tempo muito grande. Quando comparado ao transporte, que a gente tem ali um cenário de, tipo, sei lá, 10 dias, 15 dias, pensando no transporte terrestre aqui, atravessando o país inteiro. Nesse sentido, essa norma ela é um pouquinho mais restritiva, ela tem critérios para classificação dos produtos e para segregação, né? Que eles são dados pela classificação de GHS, que é justamente a classificação. Feita pela NBR 14725, da ficha com dados de segurança, e ela também utiliza alguns critérios com base nas classes de risco de transporte, que são determinadas ali na 5998. Esses critérios, eles têm ainda, apesar de serem mais restritivos, algumas flexibilizações para estabelecer e para estabelecer que alguns tipos de produtos, desde que cumprindo algum tipo de restrição, eles possam ser armazenados em conjunto, né? Atendendo a esses tipos, a essas restrições específicas. Essa regulamentação, ela tem também o mesmo caráter da 14.619 de simplificar a determinação de compatibilidade, só que neste ponto aqui a gente tem 25 classes de armazenamento, diferente do que a gente tinha lá no, no na de transporte, em que a gente se embasa nas quatro, nas 9 classes de risco, né? E nas subclasses em que elas apresentam. Aqui a gente tem 25. Os critérios, eles são baseados, como eu disse, na 14725 e nas resoluções de transporte. Neste caso, a gente pode ter somente uma classe de armazenamento, então não pode acontecer, por exemplo, como na classe de transporte, em que a gente tem, na classe de risco de transporte, que a gente tem, por exemplo, produtos que eles são classe 3 com um subsidiário de 8, e às vezes com o subsidiário de 6.1. Isso significa que o produto ele é líquido, inflamável, corrosivo e tóxico, tá? Lá nas classes de risco de transporte. Aqui, a classe de armazenamento, ela só pode ser uma. Existem ainda as regras lá de segregação para as classes de produtos, para que de forma a gente minimizar os riscos de reação quando eles estão em contato, né? Eu trouxe aqui de forma direta também, como fonte dessa norma, o que essa regulamentação traz, um diagrama de decisão para que a gente encaixe uma classificação para cada classe de armazenamento específica aqui. Então, a gente tem aqui que eu vou começando a avaliar o produto e eu tenho na primeira classe de risco ali, eu posso, para que eu entenda se ele é classe 1 para armazenamento, eu tenho como marcadores as frases H de 200 a 205, que são frases de perigo determinadas lá na 14725 para explosivos, ou o rótulo de risco da classe 1, que é a classificação de transporte. E assim a gente vai até que a gente encontre essa classificação. Então eu vou descendo esse diagrama de decisão, com os critérios bem estabelecidos aqui. Como eu tinha dito, a gente tem, algumas classes em que a gente tem a determinação pela classificação de transporte, né? O rótulo de risco 6.2 para infectante, o rótulo de risco da classe 7 para radioativo. Aí, caso eu não encontre esses, eu chego aqui no produto que ele tem uma embalagem de aerossol, e aí ele está com a frase H222 ou H223, ou ele tem um dos dois números ONUS que está ali especificados, o 1950 ou o 1057. Então ele é uma classe 2B, que é a classe de aerossóis. A classe de gases, que é a 2A, a gente tem toda uma quantidade boa ali de critérios, né, de frases de perigo para ser avaliadas, né? E rótulos de risco da classe 2 ou números ONUS específicos, o 1051 ou o 1052. E a gente vai continuando aqui. O que acontece é justamente que nesse ponto da classificação, nessa marcha aqui, nesse diagrama de decisão, a gente tem
mais de uma possibilidade aqui para classificação, né, como critérios, porque nem sempre os documentos em que a gente tem acesso da FDS eles estão completamente adequados. Às vezes a gente tem uma classificação, por exemplo, aqui no gás mesmo que eu coloquei, com a frase H222, mas lá para o transporte ele está marcado como não classificado para o transporte. Isso pode acontecer justamente devido a algum tipo de desatenção, talvez, da pessoa que fez a avaliação e classificou os perigos. Na FDS, a gente entende que essas classificações elas teriam que se conversar entre si, então todas as classificações teriam que estar adequadas e conversando entre si, mas pode acontecer de não. Então, a norma ela é pensada também em prever esses gaps, né, de compreensão. Ainda assim, a gente vai continuando descendo aqui. É importante ressaltar aqui que a partir da classe 6.1, que são os tóxicos, a gente só começa a pensar também na diferenciação de se ele é um produto combustível ou não. O que é um produto combustível para os critérios de classificação? É um produto que ele tenha um ponto de fulgor acima de 60 graus Celsius até 370 graus Celsius, de acordo com as normativas para armazenamento de produtos inflamáveis. Abaixo de 60, eles são produtos que são inflamáveis, né? Que são da classe 3. Que ela está um pouco ali para cima no diagrama de decisão. Então a gente vai tendo essa diferenciação, esse diagrama, desde que a gente tenha a FDS ou uma FISPIC mesmo, que ela esteja razoavelmente atualizada, a gente consegue determinar uma classificação para esse produto para armazenamento. Então ele fica um pouco mais restritivo, tá? E a gente tem a determinação para segregação exposta lá na norma, que ela é um pouco mais complexa quando a gente pensa comparando lá com o que a gente teve de exposição da 14.619. Na 14.619, o que a gente viu era que, tipo, como ponto de atenção a 4.1 mais 1 e a 5.2 mais 1, além dos explosivos, eles eram os pontos críticos, né? Aqui nessa norma, a gente tem já que ali os explosivos, que é a classe 1, ele é completamente proibido, né, o armazenamento conjunto. Eles são todos incompatíveis entre si. Nas outras classes, a gente observa aqui e que a gente tem armazenamento conjunto entre alguns possíveis grupos e armazenamento que não é permitido em outros determinados grupos. A gente tem aqui essa diferenciação, né, pelas cores vermelha, verde e amarela, em que as vermelhas são as que os produtos são incompatíveis, as verdes são os produtos que são compatíveis entre si, e os amarelos são aqueles que apresentam alguma restrição. Nesse sentido, as restrições, desde que cumpridas, a gente considera eles como produtos que podem ser armazenados em conjunto, que eles são liberados, né? Seria um verde. Caso a gente opte por não se atentar a essas restrições, não levar em consideração e atender essas restrições, automaticamente esses amarelos vão para grupos que têm armazenamento conjunto proibido, que seriam os incompatíveis, né? Essas restrições ali, a gente tem números de 1 a 8, a empresa pode adicionar algumas restrições a mais, conforme procedimentos internos. Eu não trouxe todos eles aqui, porque são restrições que elas têm descrições razoavelmente extensas, mas alguns exemplos de restrições que a gente tem são aprovação de um responsável técnico pela avaliação do produto, algumas condições específicas quanto à quantidade e distância dentro de um armazém, a reação que é proposta para aquele grupo não originar um novo risco, condições em relação a características específicas do produto, se ele por exemplo, um pH ácido que está abaixo de 2, o pH ele não poderia estar armazenado muito próximo de um produto que ele tem um pH mais alcalino, que a gente considera de 11,5 para cima. Então a gente tem essas regras bem determinadas nessa norma, tá? Os pontos que a gente tem de destaque aqui nessa norma de armazenamento é que todas essas informações elas estão lá na ficha de segurança, né? Todas, para que a gente faça essa classificação e essa segregação.
tem a proibição de armazenamento da classe 1, explosivos também, né? Tipo das outras classes de armazenamento. E essas regras de segregação, elas são mais complexas mesmo, para diversos produtos e diferentes classes de armazenamentos que são incompatíveis entre si, e o que propicia uma maior dificuldade na segregação quando comparada lá com a norma de transporte, né? As regras, elas são pensadas nesse armazenamento de grandes quantidades de produtos em armazéns de grande porte. Isso não significa que essa normativa ela não poderia ser utilizada, por exemplo, para laboratórios em que se tem uma quantidade reduzida de produtos, só que essa norma ela exclui essa possibilidade, apesar de ela se coloca como aplicável para grande porte e não para laboratórios, mas tem regras bem definidas para critérios que poderiam ser aplicáveis para laboratórios, tá? E os critérios, eles são mais restritivos, porém tem essa flexibilização de regras desde que seguidos alguns parâmetros ali, né, que são as restrições determinadas por essa norma. Então, de certa forma, em conclusão aqui, o aspecto que é mais amplo no tema que a gente está tratando aqui, nesse sentido, para diferenciação e para se levar em consideração aqui as determinações de incompatibilidades, é o risco mesmo de contato entre um ou mais produtos químicos de uma forma indesejada ou inesperada, né? Tipo um acidente ou em um local que não é esperado, né? E o período de tempo no cenário em que esses produtos eles são ficam expostos um ao outro, influencia na maior ou na menor restrição que é imposta nas normativas vigentes, pensando na aplicabilidade delas, né? De toda forma, ainda é recomendado, né, alguma atenção aos documentos de segurança, além de um planejamento para atendimento a essas normativas, né, nos contextos que são aplicáveis. Então, nesse ponto, o que é essa recomendação? É pensando, tipo, que se eu vou planejar a incompatibilidade de produtos, a segregação para uma carga no transporte, eu não preciso necessariamente estar atento à norma de armazenamento, que ela é muito mais restritiva, a não ser que seja uma decisão interna para motivos de segurança se utilizar normas mais restritivas, né? Da mesma forma, para um armazenamento, por exemplo, não é o adequado a gente utilizar a norma de transporte para prevenção de acidentes, justamente porque a gente tem uma norma mais restritiva publicada agora no Brasil, em que se pensa de forma mais complexa na redução de riscos de riscos de contato entre os produtos para a gente não ter esses efeitos indesejados, né? Bom, aqui eu gostaria de agradecer, né, e deixar em aberto agora para tipo uma sessão de dúvidas, né, que está planejada no cronograma aqui, e eu deixo meu contato aqui por e-mail para caso alguma dúvida, alguma coisa mais específica seja necessária. Para que vocês fiquem à vontade para procurar a gente aqui, tá? Obrigado, Guilherme. Parabéns pela apresentação. Eu tenho uma primeira pergunta aqui para já começar com o Guilherme. Guilherme, enquanto isso, Certo. vocês vão colocando no chat, o Rodrigo vai passando aqui para mim e eu vou formulando as perguntas para o Guilherme. Guilherme, é uma pergunta da Luísa Cristina Gomes. Ela coloca assim: quando falamos exemplo de ácido clorídrico, hidróxido de sódio para tratamento de água para consumo humano, eles precisam ser transportados separadamente de outros materiais? Tá, nesse sentido, a norma de transporte, ela já é como eu tinha colocado, ela já é um pouco mais ampla, né? Ela é um pouco mais aberta nesse sentido. Tipo, não tem uma diferenciação, eu vou até voltar nos slides aqui com as regras. Não tem, tanto o hidróxido de sódio como o ácido clorídrico, eles vão ser classe 8, né? A classe de risco 8, que é a de corrosivos. Existe até uma possibilidade pela norma de transporte para a classificação desses produtos a partir do pH deles, certo? Mas não existe uma regra de segregação específica para que esses produtos eles não possam ser transportados em conjunto. Tanto que a gente segue aqui, ó, se eu vier aqui na classe 8, com a classe 8, verificando aqui nessa tabelinha,
na horizontal e na vertical, a gente tem o X ali, que é uma marcação de que os produtos eles são compatíveis entre si. A gente sabe que, no caso de algum vazamento, esses produtos eles podem reagir entre si. A reação entre ácido clorídrico e hidróxido de sódio costuma ser vigorosa, né? Tipo, e exotérmica, né? Mas ela não causa um acidente muito grande. Então, tipo, nesse sentido, pensando nesse contexto de que o risco é reduzido e ele é de curto período de tempo, a normativa ela fica mais aberta de que ele é liberado para transporte em conjunto esses dois, tá? O que pode acontecer é justamente isso, que como essa normativa ela deixa como compatíveis. Se a empresa de transporte ou vocês mesmo tiverem essa preocupação de que a gente quer segregar os dois, dá para fazer uma segregação, porque aí a norma ela deixa em aberto essa possibilidade de maiores precauções serem impostas pelas empresas e não ser necessariamente seguido o que está na norma. Nesse sentido, para transporte, o ácido clorídrico com o hidróxido de sódio é ok transportar em conjunto. Para armazenamento, eles já seriam um pouco mais complicados, né? Que tem as regras de segregação mais restritas, tá? Muito obrigado, Guilherme. Tem mais alguma pergunta? Vocês querem colocar no chat? Guilherme, você. Ah, tem Oi. mais uma pergunta aqui, Guilherme, do Legal. Edmar Pereira. Para o transporte de classe 3 líquidos inflamáveis, existe Certo. a incompatibilidade entre risco 5.1 e 5.2? Isso está correto? Então, ó, o que a gente coloca aqui para transporte, eu não sei se a seta do mouse aqui ela tá aparecendo para vocês no, na tela como eu estou compartilhando, mas se a gente seguir aqui a linha da classe 3 de risco até aqui no 5.1 e no 5.2, a gente tem a mesma situação que. A gente tem o X, que é uma marcação de que os produtos são compatíveis entre si para o transporte. Então, a normativa 14.619, ela permite que eles dois sejam transportados em conjunto. Justamente, o que eu coloquei lá como exemplo de que ela é uma norma bem menos restritiva, pensando num transporte como um curto período de tempo. Porém, a gente pode partir para esse sentido mais preventivo, né, de que a gente pode impor restrições próprias, de que eu entendo que num cenário de possível acidente, de que o caminhão tombou lá e o produto inflamável vai começar a se incendiar, um 5.2, um 5.1 ali junto, auxiliaria no aumento nesse cenário de incêndio, né? Então a gente pode tentar evitar nisso, pensando nesse sentido mesmo, de prevenção, né, do risco de acidente ali. Mas a norma em si, ela deixa como não, como, é, como eles não são, produtos que precisam ser transportados em separado, tá? Poderia transportar os dois em conjunto, sim. Obrigado, Guilherme. Tem uma pergunta da Andrea Martini, também da Carbono Químico. Esta norma será obrigatória e terá prazo de adequação? As duas normas aqui, a 14.619 e a 17.160, ela diz, eu não tenho certeza, mas eu vou responder já pensando nessas duas, tá? A 16.609, que é de transporte, ela já é uma norma razoavelmente antiga, então ela sofre atualizações com uma certa frequência. As atualizações dela não tem tido impacto nessas regras de segregação, então, tipo, já faz, eu acho que desde 2014 essas regras de segregação para transporte, elas são as mesmas, então já se deve seguir ela, tipo, de forma geral, tá? A de armazenamento que eu comentei, a 17.160, ela foi publicada na primeira semana desse mês, acho que no dia 7. E ela já é dada como vigente a partir da publicação. Aí o que acontece é mais de a gente pensar na aplicação dela dentro da nossa indústria, né, para o armazenamento lá. Nesse sentido, uma coisa que a gente
tem já é que quem fiscaliza normalmente para armazenamento é Polícia Civil, Polícia Federal, às vezes a auditoria interna aponta sobre incompatibilidade, só que apesar dessa norma ela já ser vigente e ser uma boa prática, não tem uma legislação que force ela completamente hoje, né, que cite ela diretamente. As normativas, a NR26, que é do Ministério do Trabalho, elas falam sobre segurança química, sobre informação, né? Mas ela não é citada diretamente ainda em nenhuma legislação específica. O que tem hoje é que existem fiscalizações de Polícia Civil, Polícia Federal, como eu comentei, em que eles podem questionar isso, e eles podem colocar isso como um ponto de auto de infração. E aí, essa norma, que ela não existia até hoje, como ela agora é publicada, tem critérios lá para serem seguidos. Antigamente, a gente se baseava em normativas internacionais, porque não tinha essa possibilidade aqui no Brasil antes, né? Tem uma colocação aqui da Glória Benazzi, eu acho que não é uma pergunta, mas ela Certo. colocou aqui como um apoio, né? Esses produtos para transporte estão em embalagens homologadas, então o risco de vazamento nas condições normais de transporte não pode existir. Por isso, podem ser transportados sem problemas de incompatibilidade. A BNT 14.619 já é fiscalizável. E a BNT 14.160 já entrou em vigor na sua publicação. Ela não é citada em nenhuma legislação, então fiscalizável. Porém, em caso de acidente, vocês podem ter alguns problemas devido às normas da BNT serem citados no CDC, artigo 39, inciso 8. Ótimo. A Glória é nossa parceira atualmente. Ela está como a coordenadora da Comissão, né, de Informação e Segurança de Produtos Químicos, o CB10, que eu sou membro participante. Então, essa informação dela eu entendo como um complemento das informações que a gente está discutindo aqui mesmo. Legal. Vou agora chamar a Elisane Hernandes, que é gerente do grupo Schutz Vasitex, para falar sobre o uso de IBCs antiestáticos para produtos inflamáveis. A Elisane tem uma ampla experiência, 24 anos no setor de embalagens industriais, sendo uma referência em segurança de embalagens para os produtos perigosos e sustentabilidade. Elisane, por favor. De começar a sua apresentação. E mais uma vez, peço desculpa pela intercorrência que a gente teve no início aí. Bom, primeiramente agradecer, né, a oportunidade de estar aqui e poder compartilhar um pouquinho do conhecimento, né? Sempre uma troca. Eu vou projetar aqui, vou compartilhar. Estão vendo? Perfeito, Elisane. Já apareceu aqui para todos. Ótimo. Ótimo. Agora sim. Boa palestra. Obrigada. Bom, pessoal, vou falar para vocês um pouquinho sobre o uso de IBC antiestático para líquidos inflamáveis. Vou me apresentar, para quem não me conhece, eu sou a Elisane Hernandes. Em primeiro lugar, eu sou a mãe da Nicole, que é a minha inspiração de todos os dias, é o que me faz levantar da cama e a gente percorrer aí os caminhos da vida. Eu trabalho no grupo Schutz Vasitex há 3 anos, como gerente de qualidade, saúde, segurança e meio ambiente. Tenho mais de 24 anos de experiência no mercado de embalagens industriais, então conhecimento desde bombonas até tambores metálicos, tambores plásticos e IBCs. Sou formada em técnica em plásticos, pelo Cefet, no Rio Grande do Sul. Vocês vão notar pelo sotaque que eu sou gaúcha. Sou licenciada em Química pela UBRA, do Rio Grande do Sul. Pós-graduada em Gestão da Qualidade e Certificações pela SGE, Faculdade da Serra Gaúcha. E mestrando em Administração Internacional pela URGS, do Rio Grande do Sul. Também faço parte de alguns comitês de embalagens, como, por exemplo, o CB23, e alguns comitês de sustentabilidade e meio ambiente da Biquim.
Bom, em primeiro lugar, trazendo essa pergunta, o que que é o IBC, né? Antes da gente entrar na questão de IBC antiestática, é preciso entender um pouquinho do conceito do IBC propriamente dito. Então, o que que são, né? IBCs, eles são chamados de contentores intermediários para granéis. Então, eles são embalagens intermediárias para transporte. Aqui a gente tem alguns exemplos. O formato de um IBC, para quem ainda não teve oportunidade de conhecer, ele é formado por uma grade metálica e um interno plástico, quando a gente fala de IBC composto, mas a gente tem no mercado outros tipos de IBC. A gente tem o IBC inox, a gente tem o IBC flexível. Então, esse daqui é um exemplo de IBC, que é o IBC composto, que é aquele que eu trabalho. E o que que diz a resolução 5998 de 2022, que até meu colega Guilherme citou ela na apresentação dele, é uma resolução da ANTT para transporte de produtos perigosos, e ela diz que IBCs são embalagens portáteis rígidas, né? Então elas não são fixas, são portáteis, elas podem ser rígidas ou flexíveis, então por isso que eu comentei que a gente tem IBC não só o de inox, o de plástico, mas também tem IBCs flexíveis. Eles são utilizados para o transporte fracionado, exceto. E o que que o IBC ele tem, né? Ele tem a capacidade de até 3 mil litros para sólidos ou líquidos do grupo de embalagem 2 e 3. Então, o IBC ele não trabalha diretamente, eu não trabalho com IBC nessa capacidade para grupo 1, só para grupo 2 e 3. Está grifadinho em azul, porque esse item é aquele que eu trabalho hoje, mas tem outros no mercado, como item 2, que é de 1 metro cúbico e meio, ou seja, 1.500 litros, mas aí é para sólido. A gente tem outros tipos de IBC. E até 3 mil litros também para sólidos do grupo de embalagem 1, quando acondicionado em IBC metálico, ou então para 3 mil litros para materiais radioativos da classe 7. Mas o que hoje se tem mais no mercado em abundância é aquele que eu trabalho, que é o item 1. E ainda falando sobre IBCs, aqui a gente tem outros exemplos. Que varia o pallet, né? A gente tem ali um exemplo de pallet de madeira, depois no meio tem um pallet de plástico e tem um outro aqui, pallet metálico com revestimento metálico. Ainda a resolução, ela diz que além dele ter aquela capacidade em litros, fornecer, ele tem que ter propriedade, ser projetado para ter movimentação mecânica. E também passar por ensaios, né? Esses IBCs, quando são envasados produtos perigosos, no caso aqui a gente vai falar especificamente sobre líquidos inflamáveis, que são líquidos da classe 3, então precisa estar em embalagens homologadas. Aqui a gente tem como que é composto um IBC. Então, o IBC ele é composto por uma tampa, que é por onde é feito o envase. Depois tem ali duas barrinhas metálicas que se chama tie bar, né? Depois o recipiente interno plástico, porque eu estou falando do IBC composto aqui. A gente vai falar bastante do IBC antiestático. A placa frontal ou placa de identificação, que é onde a gente coloca as informações de homologação do produto e também a rotulagem, né, as etiquetas para tanto para o transporte quanto para armazenagem. A gente tem a válvula de desenvase ou válvula de descarga, que é por onde é feito, é por onde é removido o líquido que eu envasei lá por cima, lá pela tampa de envase. Ao redor dele, a gente está vendo ali uma grade, é uma grade metálica. E depois
Depois eu tenho o pallet, nesse daqui é um pallet metálico, mas eu tenho outras derivações, eu tenho metálico, eu tenho pallet plástico, eu tenho pallet madeira, eu tenho pallets que são compósitos, que são formados por madeira e outra estrutura. Vão enxergar também esses cantos aqui que vai no IBC comum, são chamados de cantoneiras ou protetores de canto. E agora vamos começar a falar um pouquinho sobre o IBC antiestático e o que que diz ainda a resolução. No item 65548, ela fala que quando o IBC ele for destinado para produto inflamável, precisa conter nele aditivo, né, que no caso seria o aditivo antiestático, ou outro dispositivo que seja capaz de impedir o quê? Que haja um acúmulo de eletricidade estática. Porque se eu não colocar mecanismos que ajudem não, que impeçam a geração de eletricidade estática, a gente pode ter um acidente com líquidos inflamáveis. E ainda, no item 4.1.2.1, o que a norma fala? Que quando o IBC ele for para transporte de produtos líquidos com ponto de fulgor igual ou inferior a 60 graus Celsius, sempre determinado esse ponto de fulgor em vaso fechado e não vaso aberto, ou sujeito à explosão de poeira, tem que ser tomadas providências para essas descargas eletrostáticas. E aqui ele já faz a primeira referência, que é a ABNT-NBR 17056. Então, essa ABNT aqui, ela tem força de lei, porque ela já está citada dentro de uma resolução. E aí a gente vai falar um pouquinho depois o que que diz a 17056 em relação aos IBCs para líquidos inflamáveis. E agora, o que que são, né, os IBCs antiestáticos? O que que eles têm de diferente do IBC comum, do IBC monocamada? Por que que essa palavra antiestática, ela dá as proteções? Então, a gente vai descobrir agora juntos aqui que, conforme a 17056, o que que é antiestático? É a capacidade de dissipar uma carga eletrostática a um valor aceitável para a finalidade pretendida. Ou seja, se eu vou envasar um líquido inflamável, esse IBC ele tem que ser capaz de dissipar essa carga eletrostática do líquido que está sendo envasado ali dentro. Aqui do lado, eu tenho uma fotinho de um IBC antiestático. E a gente vai ver que ele tem algumas diferenciações do IBC monocamada. Ele é um IBC composto EX, então esse daqui é um IBC que a gente chama de IBC composto, porque, como eu comentei antes, ele tem a grade metálica, tem um recipiente plástico, e ele é EX porque ele dissipa, né? Ele tem a propriedade de dissipar, né? Porque ele tem o aditivo antiestático na camada externa dele, que é essa camada aqui de fora. Então, a gente vai verificar que o IBC antiestático, ele possui no mínimo três camadas e ele tem um mecanismo metálico, né, na parte interna da válvula de descarga, que a gente verificou ali que a válvula de descarga é essa que está aqui embaixo. Dentro dela tem um mecanismo metálico e esse mecanismo ele é ligado, né, através de um fio aqui à estrutura metálica, ao pallet metálico. Então, o IBC antiestático, em primeiro lugar, ele tem que possuir o aditivo antiestático. Aqui eu estou mostrando que esse IBC ele possui três camadas e o aditivo antiestático está na camada externa, que é essa daqui de fora.
Existe também IBCs com mais camadas. Por exemplo, aqui eu trabalho também com IBCs de 6 camadas, porque ele possui também proteção à barreira, que é para evitar a migração de produtos, mas pelo menos 3 camadas colocando o aditivo na parte sempre externa. Então, que é essa partezinha que fica aqui do lado de fora. Depois a gente tem o aterramento e a chapa metálica. Então, aqui na válvula de desembase tem um fio, né, que ele é ligado à estrutura metálica. É um sistema de aterramento que ele tem que ser permanente. E dentro dessa válvula eu tenho essa chapinha metálica aqui, que é por onde o líquido passa. E além de ter hoje essa tecnologia de aterração, existe também através de fios nano, através de nanotecnologia, fios nanos. Então, ele tem o aditivo antistático na parte externa, ele tem a parte de aterramento e chapa metálica na válvula de desenvase, e além disso, ele possui essa descrição aqui, essa etiqueta amarela, e quando a gente olha a embalagem, o IBC, ele sempre precisa ter para dizer que esse é um IBC que possui propriedades antistáticas. E aqui vão estar as informações principais de uso. Então, aqui a gente tem uma imagem mais ampliada da etiqueta amarela, sempre vai ser nessa cor amarela ou verde, dependendo da aplicação. E aí eu tenho as informações na nossa língua portuguesa, conforme a 17056, e também a gente traz as informações na língua inglesa também. E a gente cita as normas de referência para que tipo de zona é utilizado esse IBCs e para que tipo de produtos. E vocês vão perceber também que, ao contrário do IBC monocamada que eu comentei anteriormente, o IBC antistático, ele não possui aquelas cantoneiras que ficam aqui ao lado. Por quê? Porque senão a gente não tem a propriedade correta de dissipação. Então, a gente não pode ter aqui as cantoneiras. Da conforme a resolução, os IBCs compostos, eles devem ser submetidos a um ensaio de resistência elétrica, que está previsto na NBR 17056. Então, esse ensaio, ele passa a integrar os requisitos de homologação da embalagem. Além de todos aqueles ensaios que eu tenho que fazer para homologação, quando eu submeto a embalagem naquela documentação, no memorial descritivo, eu também tenho que encaminhar o laudo para garantir que esse IBC ele atende às propriedades a que ele foi projetado. Aqui eu tenho um exemplo do IBC da Schutz, que ele foi homologado, né, foi testado quanto à sua resistência elétrica no laboratório do IPT. Depois eu tenho alguns exemplos de certificados. Esse daqui é do IPT, são certificados mais recentes, nacionais. A Schutz tem tanto certificações nacionais quanto internacionais. Eu tenho para o IBC com pallet metálico, e a Schutz desenvolveu recentemente, que já passou por ensaio de resistência elétrica e de homologação, o IBC com pallet plástico também. Então, hoje ela tem tanto o pallet metálico quanto o pallet plástico homologados para produtos da classe 3. E esse daqui é uma certificação internacional pelo laboratório EPH, que confere também
as mesmas garantias do que os laboratórios nacionais conferiram. Só que o laboratório nacional, ele está focado na 17056 e o EPH a 60.079, que é uma das normas que deu base para 17056. Agora vamos falar um pouquinho de aplicação, né? Quando eu posso usar o IBC antiestático? Porque o IBC antiestático, ele não pode ser utilizado para qualquer tipo de zona ou para qualquer tipo de produto a ser envasado. Então, o IBC antiestático, ele é para a zona EX1, pois ele não pode ser utilizado em zona zero. É sempre para zona 1 e 2, protegido, né, contra os riscos de ignição. Então, tem que ser sempre o IBC com proteção antiestática, com aqueles requisitos lá que a gente viu. Pode ser utilizado para quais produtos? Para produtos do grupo de explosão 2A. Então, notem que aqui a gente já não fala mais tanto de ponto de fulgor, e sim mais de grupo de explosão. Então, grupo de explosão 2A, que aonde eu tenho essa classificação. Na NBR ISO IEC 80.079 parte 20 parte 1. Essa norma aqui, ela foi traduzida, ela era uma norma europeia e foi traduzida aqui e já foi publicada pela ABNT. E também para grupos de explosão 2B, porém com energia mínima de ignição de 0,2 milijoules. Então, se o produto que eu vou envasar, meu líquido inflamável, ele é do grupo de explosão 2A ou do grupo de explosão 2B com energia mínima de ignição de 0,2 milijoules, então eu posso utilizar no meu IBC antiestático, desde que seja para uma zona 1 ou zona 2. Além disso, o aditivo antistático, ele tem que ser permanente, então ele tem que ter propriedades permanentes, porque hoje tem no mercado bastante aditivos antistáticos, mas que quando a gente vai utilizar, ele tem uma propriedade curta. Então, muitas vezes o cliente tem que usar num curto período, mas a norma diz que o recomendado é que ele tenha propriedades permanentes. Não utilizar jatos de água e escovas abrasivas para limpeza externa, porque o que que acontece? O IBC antistático, ele tem um aditivo antistático na camada externa. Então, se eu tiver fricções na camada externa, tiver jatos de água, eu posso estar removendo aquela camada, aquela proteção. E aí ele perde a propriedade antiestática dele. Então a gente nunca recomenda esforços mecânicos na parte externa do IBC antiestático. E sempre observar a compatibilidade química, né, entre o líquido envasado e o IBC antiestático. Então, da mesma forma que o Guilherme comentou lá sobre as compatibilidades químicas, tanto para armazenamento quanto para transporte, para o envase, a mesma coisa, né? Tudo começa desde a análise da MSDS. Então, o cliente sempre procura enviar para o fornecedor do IBC que vai fornecer a embalagem. O fornecedor analisa, né, se aquele líquido tem compatibilidade com a resina da embalagem e devolve essa informação para o cliente. Mas lembrando sempre que é uma recomendação, porque o responsável pelo envase é sempre o expedidor. Vazão de carregamento, né? A vazão de envase, ela tem que ser limitada a 400 litros por minuto. Às vezes, dependendo até do produto que eu tenho, a gente limita até 200 litros por minuto. E a velocidade, ela não pode exceder a 2 metros por segundo.
Geralmente eu tenho essas propriedades quando o carregamento é feito por gravidade, tá? Então, se o carregamento é feito por gravidade, sempre vai atender a vazão e a velocidade. E o que que precisa ser aterrado no IBC antiestático? Porque não basta eu ter apenas a embalagem. Tanto o IBC composto, quanto com proteção antiestática, quanto o IBC metálico, sempre eles precisam estar aterrados. Por mais garantido que eles sejam, eles não trabalham sozinhos. Então, tudo precisa estar aterrado, né? Desde o IBC, os objetos, as instalações e as pessoas também. As pessoas precisam estar aterradas. E como que a gente pode fazer esse aterramento, né? Como é que as pessoas estão aterradas? Então, se elas trabalham em zona EX, que, por exemplo, como eu comentei, o IBC antiestático ele é para zona EX 1 e 2, então a pessoa que estiver trabalhando ali, ela tem que usar sapatos dissipantes, que elas vão estar aterradas pelo piso. Então, são sapatos específicos e, além disso, a gente sempre recomenda o uso de luvas também dissipantes quando for atuar em zona EX. Falando um pouquinho do envase, os IBCs devem estar aterrados durante o enchimento ou esvaziamento. Então, se eu vou envasar, se eu vou desenvasar ou se eu vou fazer transbordos, o IBC sempre tem que estar aterrado. Então, aqui eu tenho um exemplo no IBC com um aditivo antistático, é um IBC X que possui aterramento, parte metálica, mas note que aqui eu estou fazendo o aterramento dele pela grade metálica dele, aqueles aterramentos tipo jacaré. E aqui, ó, o que mais eu tenho? Notem que o tanque, onde eu tenho meu líquido inflamável, ele está aterrado. A tubulação também está aterrada. Além disso, eu estou com um aterramento aqui do IBC, o IBC dias, próprio para isso, e o meu operador está também aterrado com os EPIs necessários. E eu posso usar agitadores, né? Porque é bastante comum no meio de tintas, principalmente, ou produtos mais viscosos, a necessidade de agitadores. Sim, pode ser utilizado agitadores. Agitadores podem ser utilizados desde que também estejam aterrados. Note aqui que eu tenho um aterramento do agitador, né? E o aterramento do IBC. E devem ser sempre utilizados dispositivos de agitação à prova de explosão, aterrar o IBC, né? Para fazer a agitação, a mistura aqui. E eu só devo ativar esse dispositivo aqui quando o meu agitador já estiver submerso no líquido. Antes, para evitar a formação de uma atmosfera explosiva. Aqui tem um exemplo de um IBC com agitador. Então, acho que tem essa tecnologia também com agitadores. E agora, falando um pouquinho de legislações. O que que a gente tem de legislação mundial que fala sobre IBC-X? Em primeiro lugar, a gente tem o Orange Book, que a gente sempre comenta que é o livro-mãe de todas as regulamentações de transporte. É dele que se originam outras legislações, como a própria ANTT, a Resolução 5998 de 2022. A gente também possui, de legislação, o Guia para Perigos Eletrostáticos, que é a ANB, hoje tem uma ABNT IEC, que é a 60.079.32, parte 1,
e ela traz bastante referência, e a Senelec, que é o relatório técnico. Outra legislação bastante importante é a NFPA 30 e a NFPA 77, muito utilizada nos Estados Unidos, e ela é um guia. Na Alemanha, a gente tem a TRGS 727, que fala sobre riscos e prevenções de ignição eletrostática. A gente tem também a TRGS 510, que fala de compatibilidade. Então, a gente tem outras normas aí alemãs, né, e europeias. Lá, na Europa, aqui a gente é muito guiado pela 5998 de 2022, que é de transporte, e na Alemanha se usa bastante o ADR, né, que é o regulamento de transporte deles. Além disso, a gente tem outras legislações em vários outros países, tem a do Reino Unido, Austrália, então temos uma coletânea de legislação. Falando de normas técnicas, né, de legislações da ABNT, o que a gente possui hoje que fala sobre líquidos inflamáveis? A gente tem a tradução, né, que é a ABNT AICTS 60.079, 32, parte 1 de 2020. Então, a gente traduziu aquela norma da Europa. Temos a 80.079, que também é uma tradução da norma europeia. É nela que a gente vai ter bastante aquela questão de conceito sobre grupos de explosão, até o próprio título dela são atmosferas explosivas. A 17.056, que é citada na resolução 5998, que foi um trabalho aqui de bastante anos, que junto com o CEP de participar, e fala de contentor intermediário para granel e IBCs para líquidos inflamáveis, requisitos e método de ensaio. Então, é essa legislação aqui que ela traz alguns conceitos dessa 60.079, e além disso, ela traz informações de quais são os testes de resistência elétrica e como eles devem ser feitos. Essa daqui é a carinha da 17.056 de 2022. E, por fim, a gente teve a publicação recente da ABNT-NBR 17.505, parte 4, ela é de 2024, que fala sobre o armazenamento de líquidos inflamáveis e combustíveis. Armazenamento em recipientes em tanques portáteis até 3 mil litros. E para transporte, o que que nós temos no Brasil? Possuímos a resolução 5998 de 2022, que é o nosso guia principal. Que diz o quê? Que IBCs compostos antiestáticos, 31HZ1. Então, quando a gente fala de IBC composto, essa letrinha Z aqui, ela é alterada pela armação externa. No meu caso, seria o 31HA1, porque minha armação é metálica. Elas são aprovadas pela agência reguladora ANTT, assim como pelo DPC, que é o Departamento de Portos e Costas, né, que é a Marinha. Para transporte de produtos perigosos com ponto de fulgor menor ou igual a 60 graus. Então, quando eu tiver um líquido inflamável com ponto de fulgor igual ou menor a 60 graus, eu preciso estar utilizando o IBC antiestático. Em dezembro de 2016, foi criada a obrigatoriedade de elaboração da norma específica para atendimento dos requisitos técnicos mundiais, que foi em 2016 que iniciou aquele trabalho que gerou a NBR 17056. Ainda no Brasil, então, a gente tem a legislação terrestre, né, que eu comentei agora, e essa daqui é a legislação marítima,
que é o IMDG Code. Então, é a legislação da Marinha, é por ela que se os ensaios que devem ser realizados. Hoje, a NTT 5998 reconhece a homologação marítima. Além dessa resolução aqui, a gente também, além desse código aqui do IMDG, a gente também segue as normas próprias da Marinha. Esse aqui é um exemplo de certificado de homologação, um certificado emitido pela Marinha para transporte de produtos perigosos. Toda a embalagem que é para produto perigoso precisa ter um certificado para receber a marca que vai na placa frontal. Aqui é um exemplo de marcação da placa frontal. No meu caso, é uma embalagem homologada pela Marinha. Então, eu tenho 31H1, dizendo que é um IBC, com recipiente plástico, H é de plástico. O A é da armação metálica. Y quer dizer que ele está homologado para o grupo 2 e 3 de embalagem. Depois eu tenho, aqui é só um exemplo, né? Eu tenho o mês e o ano, então é 11 de 2020, é o mês de fabricação e o ano de fabricação, o BR, que é o país que recebeu essa homologação, a identificação do fabricante, o DPC, que é Departamento de Portos e Costas, o número do certificado, então, o certificado 097 de 2015. Depois eu tenho a carga de empilhamento, a carga máxima de miscível, eu tenho a litragem, o peso do IBC nominal, porque ele sempre vai ter uma variação, a pressão de vapor, aqui ele foi homologado, nesse caso, 100 kPa, e o teste de estanqueidade, que foi de 20 kPa. Então, eu tenho aqui a marcação primária e a marcação adicional, na mesma identificação da embalagem. O que eu sempre tenho que cuidar? Que a identificação que está na placa externa, a placa frontal, ela sempre tem que bater com a marcação está no meu recipiente interno. Então, no recipiente interno plástico, tem uma marcação, que é a marcação específica do recipiente interno plástico, e na parte de fora, na placa frontal, eu tenho a marcação completa. O que faz o link é sempre o número do certificado. É nesse caso aqui, ó, DPC 097, DPC 097. E também os IBCs, eles possuem datadores, que é o mês de fabricação da embalagem. Além disso, todos os IBCs, eles precisam também ter na placa frontal a identificação do peso que ele pode ser transportado. Então, é a capacidade máxima de empilhamento. Ela está na placa frontal, que é a carga, é a massa máxima admissível, multiplicada por um fator de coeficiente de 1 ponto, dividida por um fator ou multiplicada por esse fator, tá? Então, a gente vai chegar nessa informação. Geralmente, ela pode ser menor do que a carga máxima admissível. Por exemplo, eu posso ter lá um valor maior, mas aqui muitas vezes é colocado um coeficiente de segurança no transporte. Quais os ensaios que os IBCs são submetidos? Então, os IBCs para líquidos inflamáveis, que são os IBCs antistáticos. Então, começa com os ensaios normais, na homologação, que é içamento pela base. Eu tenho o empilhamento, estanqueidade, pressão hidráulica, queda e vibração. Todos esses ensaios são submetidos na embalagem para aprovarem
para transporte de produtos perigosos. Então, aqui ao lado, eu tenho um exemplo de um ensaio, né, de içamento, onde eu coloco uma carga calculada e o garfo da empilhadeira ele vai até uma certa marcação para ver se a embalagem suporta. O ensaio de queda, que é feito conforme a densidade que eu quero homologar o meu produto. No caso da Schutz, é para 1,9, todos os IBCs normais, e os IBCs com aditivo antiestático é 1,6. Ensaio de vibração. Então, eu deixo o meu IBC por 1 hora lá vibrando. E ele não pode entrar em ressonância e tem que permitir a entrada de um calibrador. Além disso, a gente tem exemplos do ensaio de pressão hidráulica, que ele tem que aguentar pelo menos 100 kPa, o ensaio de estanqueidade, aguentando 20 kPa, e o ensaio de empilhamento, também aguentando uma carga calculada. Então, além dos testes normais, os IBCs antiestáticos, eles têm que passar por ensaios de resistência elétrica para eu poder receber aquele certificado, aquele laudo que nem mostrei para vocês do IPT. Então, ele vai passar por 4 ensaios, que é o de resistência elétrica superficial, que é onde eu meço a resistência da minha embalagem, do lado externo dela. A resistência elétrica entre a superfície do recipiente interno e o ponto de aterramento. A resistência elétrica entre o líquido contido no recipiente interno e o ponto de aterramento. E, por fim, a resistência à continuidade do aterramento. Então, aqui tem um exemplo da medição da resistência elétrica superficial do recipiente interno. Então, eu tenho um eletrodo, trípode, que faz a medição desse valor, e ele tem que estar dentro dos valores de referência que está lá na 17056, e é feito com base na 60.079. E aqui eu tenho um outro teste, que é onde eu faço a medição interna. Então, além do teste de homologação, o teste de resistência elétrica, a norma, a 17056, ela ainda me diz que eu tenho que ter um controle de 100% da resistência superficial dos IBCs com proteção EX que são produzidos. Então, aqui eu estou já indo para o meu processo produtivo. Então, uma inspeção de qualidade é um teste de controle de qualidade. Então, notem que a gente tem desde o projeto, fazendo todos os ensaios de homologação, passo pelo ensaio de resistência elétrica para ver se aquilo que ele informou sobre as características dele dissipativa se está acontecendo, e vou para o controle de qualidade. E como que eu faço isso? Medindo essa resistência superficial, né, com valores que a gente tem de referência e é medido 100%, para garantir que nenhum IBC saia sem proteção antiestática. Além disso, as embalagens também são testadas quanto à estanqueidade da válvula, né, para garantir que não haja vazamento. Se faz medições de espessura para garantir a distribuição de massa do recipiente interno plástico, para a gente evitar problemas de stress cracking. E também, como essas válvulas, no caso da Schutz, são soldadas, a gente faz análise da solda através de microscópio e micrótomo. Mercado de tintas, muitas vezes a gente sabe que a questão de silicone, ela pode ser um requisito. Então, também se faz teste, quando isso é um requisito do cliente, se faz teste de controle de qualidade para garantir a isenção de silicone. Então, teste de check-in teste no IBC,
check-in test nos IPIs, nos acessórios, materiais de contato e um programa de gestão para assegurar o silicone free, né? Porque como o teste ele é uma amostra, eu tenho que ter um programa de gestão para garantir que eu não tenha silicone dentro da minha embalagem, do meu processo, para evitar que quando envase uma tinta, principalmente tintas para a indústria automotiva, que não aconteça crateras. Falando um pouquinho de riscos, né, que a gente muitas vezes vê no mercado. Então, eu trouxe para vocês uma fotinha aqui, que a gente encontra o quê? Com base naquilo que a gente aprendeu agora, esses IBCs estão com os pictogramas de líquidos inflamáveis, mas a gente percebe que ele está num pallet de madeira. Pallet de madeira não pode ir para produtos inflamáveis. Ele está com cantoneiras, então não vai ter dissipação de energia. Muito provavelmente não está aterrado, é que a gente não consegue ver a válvula aqui, mas muito provavelmente não está aterrado. Eu não consigo enxergar também a questão de homologação da embalagem. Então, nesse cenário aqui, é aquilo que a gente comenta que existe um risco iminente de ter algum problema de explosão, né? E aqui eu já tenho um caso de adequação, né? Tem um pictograma aqui de líquidos inflamáveis, estou com aquela advertência em amarelo. Aqui os meus pezinhos, é que não dá para ver tanto na foto, mas tanto em cima, tanto embaixo quanto em cima, é um IBC com pallet metálico, tenho aterração aqui, então esse aqui é um IBC adequado para o líquido inflamável. Claro, desde que ele seja um líquido para o grupo de explosão 2A ou 2B com energia mínima de ignição de 0,2 milijoules. Aqui mais um exemplo, esse IBC aqui, ele é o mesmo, só ele está em outro ângulo, mas percebo que ele é para líquido inflamável, mas eu estou com cantoneira na parte da frente e sem cantoneira na parte de trás, ou seja, não é uma embalagem adequada para o envase, para o transporte de líquidos inflamáveis. Eu posso ter problema. Eu não consigo identificar aqui se é um IBC com aditivo antiestático ou não, mas pela cor bastante transparente, também me dá a impressão de que não. Então, não é aconselhado o envase nesse tipo de IBC. Aqui, vocês devem ter visto no passado uma circulação do vídeo, né? Não trouxe, mas é só para comentar que acidentes ocorrem quando a gente não possui a embalagem correta, né? Não vou nem comentar sobre as questões de extinção do fogo, sobre outros exemplos, mas esse daqui é um IBC, ó, que tem a cantoneira, então ele não é um IBC adequado para o transporte, né? E muito menos para o transbordo de produto perigoso. A gente teve aí nesse caso o transbordo, estava saindo o líquido da parte de cima, né, do IBC, da parte superior para a parte inferior. A gente teve a formação ali da carga estática, né, dos vapores, ocorrendo a ignição e a explosão. Eu vou passar bem rapidinho para vocês um vídeo, eu acredito que ele não tenha som, mas é só para vocês verificarem um pouquinho sobre um IBC com proteção aditiva antiestática. Caso aqui é o EcoBook, ele tem três camadas. Eu vou comentar um pouquinho aqui enquanto passo o vídeo. Ele tem a certificação, ó, amarela. A válvula está aterrada aqui embaixo. É de três camadas. Notem que essa tampa aqui, ela tem uma outra tampa no meio para dar segurança, porque a gente, ao longo dos anos, as tecnologias vão tendo e a gente identifica o quê? Se tiver uma tampa no meio,
ele tem mais segurança do que sendo uma tampa lisa. No caso, esse IBC da cor preta a gente não tem no Brasil. A gente trabalha hoje só com IBC na cor natural. Mostrando as camadas, o aditivo antiestático fica na camada externa. Homologado, adequado, né, para a zona EX12, aqueles produtos do grupo de explosão que eu comentei para vocês. E aqui, né, ele só mostra alguns tipos, alguns modelos que temos. Bom, pessoal, antiestático, né, ele é 100% seguro. Né, as conclusões finais, né, desde que estejam sempre aterrados, né? Então, a gente sempre, como ático, ele é seguro, a gente nunca teve nenhum acidente, tanto no Brasil quanto no mundo, por uso de IBC EX, ática. Mas sempre precisamos cuidar também que ele sozinho não dá toda a proteção, né? Ele precisa estar aterrado. Meu muito obrigado para todos vocês, meu muito obrigada. Deixo aqui os meus contatos, fiquem à vontade. Aquilo que eu puder ajudar ou que puder compartilhar um pouquinho mais da minha experiência, estou sempre à disposição. Obrigado, Lisane. Parabéns pela palestra. Eu vou abrir agora as perguntas. Nós temos três aqui, Lisane. Uma bastante longa, inclusive. Mas é só avisar aí que o Rodrigo colocou no chat um link para vocês avaliarem o evento e também preenchendo obter o certificado, né? A gente manda depois pelo correio. Então, eu vou começar aqui. Quem quiser ainda colocar, ainda tem tempo de colocar perguntas, ok? A primeira pergunta, Elisane, é do Luiz Vicente, ele é da Uber. Como avaliar se depois de um tempo de uso, o número de vezes, se esse contêiner continua ainda com proteção antiestática? Tá, o que que acontece? Eu vou comentar um pouquinho do que diz a legislação e do que diz, o que recomenda o fabricante, né? No caso da Schutz, ela não recomenda reutilização dos IBCs compostos EX. Por quê? Porque a gente nunca sabe se numa reutilização, que talvez até seja a dúvida, a dúvida dele, se ela vai estar com a proteção antiestática, se ela vai estar bem aterrada ou não. Então, quando eu recebo aqui, porque a Schutz ela vende tanto embalagens novas, quanto ela faz toda a parte de recondicionamento, refabricação e higienização. Quando eu recebo um IBC que ele veio do mercado, de inflamáveis, que eu recebo quase nada, essas garrafas, elas não são reutilizadas. A gente pega, destrói e utiliza para um produto não perigoso. Substitui o recipiente interno, que alguns chamam de bolha, ou de camisa, ou de garrafa. Já a 17056, ela prevê a reutilização desde que, aí a gente tem que seguir algumas regrinhas. A responsabilidade passa a ser de quem está reutilizando, então o fabricante nunca vai dar alguma garantia em cima de uma reutilização, que esse reutilizador ele faça a inspeção interna, externa e de estanqueidade deste IBC, porque ele tem que garantir o projeto tipo aprovado. Projeto tipo aprovado é quando ele foi testado, quando ele estava novo. Então, quando o reutilizador vai utilizar, ele tem que garantir que ele possui as mesmas propriedades de quando ele era novo. Então, tem lá na 17056 as regrinhas para reutilização. Inclusive, ele pede, em alguns casos, até uma avaliação de riscos.
Acho que eu respondi com os dois viés, do que diz a legislação e do fabricante. Obrigado, Isane. Tem uma pergunta do Anderson Ambrosio, ele fala: desculpe, não entendi muito bem como foi desenvolvido o IBC antistático paliplástico. Tá. O IBC antiestático com palete de plástico, na verdade, como é que ele funciona? Ele tem a parte de baixo, ela é plástica, mas a parte de cima dela, que a gente chama de bottom plate, ela é metálica. Então, no caso do metálico, os pezinhos, a parte de sustentação do meio, ela era toda metálica. Quando a gente vai para o IBC com paletes de plástico, a gente continua tendo a parte de cima, que é o bottom plate metálico, mas todos os pés e a parte de baixo, que vai ali no bottom plate, aí ela é plástica. Então, é como se ela fosse um misto, mas já tem essa versão. E a Schutz, ela já está desenvolvendo uma versão totalmente plástica. Então, acredito que eu possa ter respondido toda a dúvida dele. Se não respondi, pode perguntar aí de novo que eu continuo. Obrigado, Elisane. Tem uma meia longa aqui, eu vou ler para você. Ao decidir pela utilização, é do Virgílio Elias da Silva. Ao decidir pela utilização do IBC composto EX para armazenar líquidos ígneos da classe IB, IC e II, é recomendado que o usuário conheça a norma BNT 17056. Primeira edição de 14 de novembro de 22, com destaque para o anexo D, recomendações para elaboração da análise de risco. Quanto menor for o ponto de fulgor do líquido, maior será o grau de gerenciamento do risco a ser enfrentado na manipulação. A grande dúvida que ainda persiste está relacionada com a armazenagem de líquidos ígneos das classes IB, IC, II e 3 em IBC composto. A norma brasileira BNT NBR 17505, parte 4, publicada em 14 de maio de 2024, estabelece na tabela 21 critérios e projetos para proteção por chuveiros automáticos, ou seja, a armazenagem desses líquidos pela norma deve ser em armazéns protegidos por chuveiros automáticos. Ocorre que a IT 25 do Corpo de Bombeiros do Estado de São Paulo não está atualizada com a informação trazida na NBR 17505, 4, 2024, e não há previsão de quando ocorrerá a atualização e se essa ocorrerá. Desta forma, os usuários ficam inseguros em investir em projetos para adequação dos armazéns e podem não passar pela aprovação do Corpo Bombeiro. A boa prática de segurança recomenda não utilizar IBC composto EX com líquidos ígneos das classes IB e C, pois não há cobertura legal e, em caso de acidentes, a cobertura do seguro será comprometida, além de comprometer conceitos estabelecidos pela SG. Qual a posição da Schutz Vasitec frente a essa situação? Bom, o que que acontece, né? A Schutz entende bem dessa situação, inclusive ela atua, né, constantemente para desenvolvimento de legislações. E ela está em contato constante com o Corpo de Bombeiros. Então, só para dar um overview, o que que acontece? Hoje existe a legislação de transporte de produtos perigosos para líquidos inflamáveis, e diz o quê? Abaixo de 60 graus, né, o ponto de fulgor, precisa ser em IBC antiestático, né, IBC protegido. Então, a de transporte não há o que se falar, tanto a 5998, MDG Code, quanto também a 17056. Toda a parte de transporte, ela está regulamentada e está aprovada. O que acontece é que hoje existe uma questão em relação à armazenagem. E aí é onde se trabalha muito, porque é controverso, principalmente para clientes que trazem a sua matéria-prima de outros países que lá podem ser armazenadas e transportadas, e aqui eles precisam fazer transbordo, por exemplo. Então, o transbordo é uma atividade muito perigosa.
E aí, nesse sentido, a Schutz atua constantemente na elaboração de normas, tanto é que ela participou ativamente, junto com a Glória, com o Oscar da Bandeirante, na elaboração da 17.505, parte 4. Então, essa norma ela foi publicada recentemente, ela é de 2024, que ela já dá previsão para o armazenamento. E a gente sabe o quê? Que as ITs dos bombeiros, principalmente a IT25, ela é baseada na 17.505 dos bombeiros, né? Que é uma das referências deles. E aí, agora, eu digo assim, é um passo atrás de passo, né? Então, a gente ajustou toda a parte de transporte, foi para 17.505 e o último passo é a questão dos bombeiros. Mas assim, tem essa questão do projeto ali, que são estruturas protegidas, mas a gente até, inclusive, eu estava em uma reunião ontem com os bombeiros e com o pessoal da FM Global, que é a seguradora, para eles, se estiver num prédio totalmente separado de operação, né? Os bombeiros já dão essa previsão. Então, ela está evoluindo, né? Pode ser que às vezes a gente dá um passinho para trás, anda dois para frente, mas o que é importante que eu gosto de ressaltar é o quê? O IBC com proteção antiestática, né? Que é esse que a gente viu agora, ele é muito mais segura do que um IBC que não tem proteção nenhuma. Né? O IBC sem proteção, ele não vai garantir nada. O IBC com proteções antiestática, ele é preventivo. Então, ele vai sempre auxiliar a gente não ter uma ignição. Né? Mas a gente está sempre trabalhando nessas atualizações normativas. Obrigado, Elisane. É, evidentemente, se ficar alguma dúvida, Virgílio, ainda, a Elisane passou o e-mail dela, aí você pode também, né, enviar para ela, ela vai com certeza atender, né, Elisane? Com certeza. Eu tenho aqui mais uma pergunta do Oscar, de Abreu. Ao armazenar líquido inflamável com ponto de fulgor de 18 graus centígrados negativos e pressão de vapor de 25 kPa a 20 graus centígrados, como evitar a escape de vapores pelo respiro da válvula instalada na tampa se ela é testada com 20 kPa? Aí a gente entra mais na questão da concepção de projeto, né? Então, como é que a gente sempre faz aqui na Schutz para garantir todas as variações do cliente? A gente recebe a MS e recebe as informações complementares, que nem no caso agora o Oscar passou de temperatura de envase, as temperaturas de processo, a temperatura ou temperatura de fulgor do produto. E aí a gente submete, no caso aqui a Schutz, ela submete para a Alemanha. A Alemanha faz uma análise e identifica se aquela embalagem ela é própria ou não para o envase daquele produto. E se ela for própria, quais também são as observações? Porque às vezes também a gente recebe algumas devolutivas da Alemanha que o IBC precisa ter proteção à luz, aí a gente reveste com pigmentação, no caso aqui a gente pode utilizar a cor branca. Então, vai tudo depender do projeto exatamente que o cliente precisa fazer análise em cima disso para dizer se a gente recomenda ou não. Por exemplo, se eu tiver um grupo de explosão 1, né, eu não vou recomendar. Se o produto for para a zona EX0, eu também não vou recomendar. Então, a gente, quanto mais detalhista for a informação que vier, mais a gente consegue retornar. Mas sempre aquilo, é sempre uma recomendação, pois o responsável é sempre o expedidor, e muitas vezes o fabricante, ele não conhece todas as particularidades do produto que vai ser envasado. Mas a gente dá todo o suporte que precisar. Obrigado, Lisane. Eu vi que
Agora abriu a câmera. Quer comentar alguma coisa, Glória? Não? Tá. Obrigado, Ari, também, que é o nosso vice-coordenador. Quer comentar alguma coisa, Ari? Não? Ok. Então, eu vou. Obrigado, Lisane. Parabéns mais uma vez. Em nome do departamento, eu agradeço. Eu Eu vou que chamar o agradeço. Valdemar, que é o nosso coordenador, para fazer o encerramento do nosso evento e reforçar aí que vocês têm aí o link para o formulário para avaliar o evento e também para receber. O Rodrigo me corrigiu aqui. O certificado vai pelo e-mail, tá? Então ele vai emitir, manda pelo e-mail e depois vocês conseguem imprimir ele em PDF, ok? Obrigado, Valdemar, com a palavra. Pode já ficar e encerrar, Valdemar, por favor. Fechou aí. Bom, eu queria fazer um agradecimento especial aí ao Guilherme e à Elisane. Dois temas polêmicos, né? Bem polêmicos, né? Esses temas, eles são levantados nas nossas reuniões mensais do grupo lá do CITIVESP, né? Por isso é importante a participação das empresas de tintas e vernizes aí nessas reuniões, para a gente poder trazer e buscar essas pessoas peritas aí no mercado. Eu queria fazer um agradecimento também à equipe aí do CITIVESP, né, que proporcionou aí esse novo fórum, apesar dos probleminhas que nós tivemos, e agradecer a presença de todos aí. Esperamos vocês o ano que vem novamente aí. Obrigado.